Oi, gente! Pra quem não sabe, meu nome é Isabela. Foi minha irmã Isa, né? Então, esse aqui é a continuação do vídeo de como fazer um brigadão de micro-ondas, tá? Então, peço desculpas, né? Porque o outro vídeo tava muito comprido e eu não consegui. Não foi tudo, né? Daí eu vou continuar, tá? Então, a gente tava acho que no segundo. Acho que era na segunda. Então, gente, a gente tem que fazer até dar volume. Aqui já deu um pouquinho. Então, gente, ficou assim. O volume é como sobe quando a gente tá assim, né? Mas agora já abaixou de novo. Tá? Agora a gente vai pegar, fazer o seguinte. Abrir, né? Não. Guarda lá quietinho, não mexe. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma forma. Então, gente, a gente agora vai pegar a forma. Ó, a minha tem esse daqui. Mas pode ser uma forma qualquer. Eu fiz com essa daqui porque daí sai com aquele buraquinho no meio e fica bem fofo. Agora, daí você vai precisar do óleo. E vai passar um pouquinho. Você vai pegar um papel e vai passar. Passar em todo ele. Daí, sempre, quem não sabe, ficam perguntando, mas pra que serve esse daí? Então, é pra não grudar. Ó, já passou em todo ele, tem que passar em todinho pra não grudar. Ó, depois que você passar em todo ele, então, gente, depois que você vai passar todo ele, você vai pegar de novo esse daqui e vai abrir a tampinha. Aí você vai colocar ele assim, ó. Tudo. Fala uma coisa pra mãe aí. Gostou do presente, mãe? Adorei. Melhor que esse não podia ser. Você merece, né? Você é a melhor mãe do mundo, então os melhores presentes pra melhor mãe do mundo. Te amo demais. Quer tudo na minha vida. Você fala que eu sou meio doidinha, mas a gente tá certo na doideira. Tive que puxar, né? Então, obrigado, Alessandro. Valeu, irmão. Parabéns, velho. Boa sorte, vai Salvador, tá? Parabéns aí pela mãe, pela família. Então, gente, depois que você termina de colocar tudo, você vai pegar esse daqui e colocar no micro-ondas Então, gente, depois que você despejar tudo, você pega e a gente vai levar agora ao micro-ondas por 10 minutos na potência 8. Tá bom? Na potência 8 para ir assando mais devagarinho, mais assa. Bom?